são as pessoas já saindo. Eles leem o código de barra e depois nós só seguimos e fazemos o teste. Isso é caro, tudo isso eu vou ter que percorrer ainda. Como é que as pessoas vivem sem números? Os humanos não tinham zero. Quem não assistiu Curtindo a Vida Doidado? Olá pessoal, meu nome é Patrícia, esse é o canal Lares e Lugares. Hoje eu tô aqui com o Léo, que nós estamos indo fazer o que, Léo? Teste de coronavírus. Por quê? Porque eu entrei em contato com alguém que pegou coronavírus na escola. Pois é, nós fomos comunicados ontem. Vocês lembram de um outro vídeo que o Léo falou assim, que se as aulas continuaram, dou não sei quanto tempo para eu me contaminar? Não sabemos se ele se contaminou, vamos descobrir hoje. Mas mandaram uma carta dizendo que ele entrou em contato, então ele não pode ir para aula hoje, até não ter sem sintomas e com um teste negativo, ele não pode entrar na aula. E significa que ele sentou ou à esquerda ou à direita de alguém na sala de aula, então teve pelo menos uma aula com alguém que estava contaminado, imediatamente do lado, a menos de 2 metros. Eles não contam para frente ou para trás? É. Ou seja, eles só avisam as pessoas que estavam imediatamente do lado. Então, alguém bem assim, ó, sentado que nem eu tô dele, estava contaminado. E era para fazer o teste quando tivesse sem sintomas, né, que dava para voltar para aula. Eu vou ter que fazer esse teste aqui e, se for negativo, mandar para eles darem uma liberação para ele voltar para aula. Só que tá impressionante aqui a quantidade. Ó, nós viemos fazer aqui num parque. É enorme, enorme. Nós já viemos aqui e nós ficamos esperando 1h30. Mas, olha, nós tava muito à frente de onde nós estamos agora. Nós estamos aqui na entrada. E pensa, tem um montão de barracas aqui. Todo mundo fazendo ao mesmo tempo. E eu não sei quantos carros estão aqui esperando. Isso que abriu agora há pouco, né? Nós tentamos vir ontem e não tinha mais. É, logo depois quando eu recebi a notícia. É, não tava mais aceitando porque tava muito lotado. Ali, ó, 3 horas de espera a partir desse ponto. Agora são 15 para as 10. Vamos ver quando é que nós vamos ser atendidos. Eu poderia ou deveria estar de máscara, só que o seguinte... Eles só avisaram dessa contaminação ontem e teria sido na semana passada. Então, se era para se contaminar, nós não tava sabendo, eles não avisaram antes, né? Ou talvez a pessoa só avisou agora também. É, a gente já se contaminou, né? E o pior, se eu tiver positivo, eu também já devo ter passado para quantas outras? Mas aí não é culpa tua. Fazer o quê? Tua parte tava fazendo, tava usando máscara, tava vacinado. Mais do que isso, é impossível. E mais um detalhe. Essa cartinha ali, esse aviso, foi pro sistema da escola do Léo. Eu não recebi essa carta. Não mandaram pro meu e-mail. Isso aqui foi pra mim. É. Na verdade, me ligaram depois, me ligaram. Só que nós já tínhamos até saído aqui do lugar que nós tava tentando fazer o teste. Então, assim, pra ver que eles não têm muita urgência em avisar a pessoa, sabe? Vocês viram esse cidadão reclamando lá da aula, né? E sabe o que ele tá fazendo agora? Atividades na aula. Está aproveitando. E, olha só, qual teste vai querer? O rápido ou o PCR? Eu queria o PCR, mas pode ser o rápido. Por quê? Pra voltar pra aula depois. Ele reclama da aula? Mas ele é super responsável, ele sabe que ele não pode faltar e ele faz todos os trabalhos, ele tira notas excelentes. Então ele é rabugento, muito, extremamente rabugento, mas ele é responsável. É, eu odeio a aula, mas eu não quero ficar pra trás. Imagina fecharem mesmo. Ah, mas acho que fecharam ontem, sei lá, meio-dia. Mas daí eles podiam botar lá na entrada, né? É, acho que eles colocaram na entrada, pra eles se esperem. A few hours later. A few moments later. Se não me engano, o narrador, né, o criador do Bob Esponja, mas não tem... Mas claro que é. Ah, o próprio criador do Bob Esponja. É. Ah, não sei. Pode ser, pode ser. Eu acho que é, eu não tenho certeza. Sabia que não dá pra botar porque às vezes pega direitos autorais? Sim. Vou tentar colocar, vamos ver. E detalhe, eu tô começando a ficar com medo porque o Leonardo, quando fica com fome,
ele fica impossível. Se fosse no Brasil, já ia estar cheio de gente aqui vendendo refri, água, comida. Mas aqui não tem nada. 2 horas aqui, temos que escanear isso aí. Ó, finalmente chegamos no parque agora. Deixa eu mostrar pra lá. Ontem, quando nós chegamos aqui, é que tava escrito que tava fechado, né? Sim. Então, acho que tá ok. 4 pessoas por carro só. Estamos chegando lá nas tendas. As tendas ali, ó. Essas são as pessoas já saindo. E ali nessas tendas, eles testam uns 2 ou 3 carros por vez. Só que para eu chegar até ali, eu tenho muito pela frente ainda. Minutos. Aqui são os carros voltando de lá. Não, já foram, olha lá. Fazer essa curva aqui, né? Vai lá pra lá, ó. Tudo isso é carro, tudo isso eu vou ter que percorrer ainda antes de voltar aqui, antes de fazer essa volta. A gente diz assim, eu vou curtir a vida doidado. Eu estava contando pro Léo, não sei por que cargas d'água me veio na cabeça aquela música de Curtindo a Vida Doidado. E eu estava contando sobre este filme clássico. Quem não assistiu? Quem não assistiu Curtindo a Vida Doidado? Em inglês se chama Ferris Bueller's Day Off. Assistam. Eu acho que não tem na Netflix, senão eu já teria feito tu assistir, porque é muito bom. Muito bom. Então o Léo tá meio semi-morto, né? Porque ele tá com sono. Tudo culpa da Lola. A Lola não deixou nós dormir. Por quê? Porque ela é muito mimada. Porque a Bela mima ela até não poder mais. Agora eu não sei por que que ela não foi lá encher o saco da Bela, que é quem faz as manias dela. 60 minutos a partir daqui. Tá andando mais rápido do que eu imaginava. Nós vamos fazer a curva lá na frente. E é tão bonito. Pena que não dá tempo de nós parar pra ir ali dar uma olhada. É, agora eu estou virando. Russo não tem artigo? Não, ele fala, eu quero água. Eu quero uma água. Ou eu tenho uma casa, você fala, eu tenho casa. Tem uma língua que não tem números. É uma língua... Você é tipo uma africana ou indígena? É, isso aí, é indígena. É indígena. É interessante isso, como é que as pessoas vivem sem números. Eu me lembro que assisti um vídeo no YouTube sobre isso e eu ainda assim não consegui. Como é que as pessoas vivem sem números? Os romanos não tinham zero. Mas tinham os outros. Não, por causa que como tem tantos idiomas na Índia, se tu fala um idioma e tu quiser comunicar com outra pessoa que fala outro idioma de outra família, vai usar inglês. Ah, mas dentro da família eles falam que língua? Ah, não falam inglês, aí falam língua nativa. Como eu disse, não tem muitas pessoas ainda que falam inglês como língua nativa, mas como segunda. Ó, ali vai dar meia hora. Opa, opa, tendas à vista! E nossas máscaras tudo cheio de pelo de gato, da coceira. De skill chain, coffin. Agora aquele cadastro que nós fizemos no início gera um código de barras e agora que nós estamos chegando aqui na barraca, eles leem o código de barra e depois nós só seguimos e fazemos o teste. Eu não sei se eu vou conseguir filmar tudo, porque eles fazem ao mesmo tempo dos dois lados, assim. Então, vamos ver se eu consigo filmar. Ó, ele vai ler agora o código de barra. Ó, ali já tem um aviso que não pode gravar, então eu acho que eu não vou conseguir. O melhor da máscara é que pode cantar e ninguém fica sabendo. Eu
perguntei pra ela se eu podia gravar, ela disse assim, ah, não pode, não sei o quê, mas se tu gravar, eu não posso fazer nada. Ela é legal, viu? Ela é legal. Yeah. Yes. E agora uma hora ela me disse. Então, quando nós chegar em casa, ainda vou poder almoçar e depois eu vou contar qual que é o resultado. Ó, não tem ninguém vindo. Ah não, tem pouca gente vindo, então acho que estão deixando vir até. Só que tem menos gente chegando agora. Foram 2 horas e meia então. Nossa, pra quem achava que ia levar umas 5 horas, tá saindo lucro.